E aí, minha gente, aqui é a Lidia Amor e você está na Clique Saúde. Antes de mais nada, curte o vídeo, compartilha e se inscreve no canal, que eu tenho certeza que você vai adorar o nosso vídeo de hoje. Então, solta a vinheta aí, DJ! E no vídeo de hoje, nós estamos aqui com o alto-falante da Pioneer, que é um subwoofer TS-SW 2002D2. Esse sub tem 20 centímetros de diâmetro e por ele ser slim, ele é versátil, pode tanto ser colocado na caixa de som quanto no tampão do carro. Ele vem com esse aro, que além de ser super bonito, ele dá um acabamento perfeito na instalação. Ele tem potência de entrada nominal 150 watts RMS, impedância 2 ohms, sensibilidade 86 decibéis e frequência de resposta entre 20 a 200 Hz. Na caixa, além do sub, ele vem esse rolo de fita dupla face e os parafusos para instalação. Vem também a lista de postos autorizados, o certificado de garantia e o manual. Bom, no vídeo de hoje eu falei um pouco para vocês aí do alto-falante da Pioneer. Se você tiver alguma dúvida, é só entrar em contato no nosso WhatsApp aqui com os nossos atendentes, também nas nossas redes sociais. E fora esse, nós temos mais de 5.000 produtos na nossa loja virtual, então entre lá e peça já o seu. Essa é a Clique Saúde, a entrega mais rápida do Brasil.